brinquedo! Eba! Sabe que o brinquedo é de quem, Anthony? Papai. É a tristeza que ele fala. Oh, gente, o Kel tá torturando essa criança, falando que esse brinquedo é dele. Eu vou ter que arrumar uma pokebola pra ser dele. Vai, puxa, vou deixar você abrir. Ai, também. Ai, rasgou, que dó. Vai, abre e rasga. Pera. Ai, onde veio? Esse é seu, né, Kel? Esse aqui é meu. Quer nem saber. Oh, no. O que foi? Parafusados. Ai, ai, ai. Eu vou cortar aqui. Desnecessário isso aqui ser parafusado, não viu? É? Vamos lá, Anthony. Senhora. Vamos ver se a gente descobre o primeiro Pokémon dessa Pokébola. Essa Pokébola tem vários Pokémons dentro. Ela não abre, mas ela tem vários Pokémons dentro. Dá pra entender? Então ela vai falar com a gente vai tentar descobrir qual que é o primeiro Pokémon. Vamos? Uhum. Ó. Aqui pode ser. Ó. Ele vai adivinhar a nossa mente. Ele vai ler? Calma. Ele vai ler a nossa mente pra ver em qual Pokémon a gente tá pensando. Morri. Pensa muito no Pokémon que você quer. Ok. Ele vai fazer umas perguntas. E a gente diz sim ou não. Sim ou não? Sim. Okay, yes or no. Sim. Yes or no. Okay. Does your Pokémon have spots? Pikachu. Eu não tô entendendo. Tá muito baixo. Vamos de novo. Chega aqui perto. Vai, senta aqui. Senta aqui. Olha, ele tá ouvindo a nossa lente. Ele tá lendo a nossa mente. Olha. E a gente tem que mentalizar. Aí você vai falar yes ou no, tá? Agora você tem que pensar. Aí você vai falar yes ou no, calma. Não. Ok. Great. I'm going to ask you a few questions. Ele vai fazer algumas perguntas. Ah, não. Eu acho que foi. Qual é a bateria disso? É, deve ser muito. O pessoal da loja deve ter... Não, todo mundo que passa ali devia apertar essa Pokébola. Mas a gente já viu que é legal. Okay. Chegando em casa, a gente substitui essa bateria. Essa é a Pokébola que pode adivinhar a sua mente, o Pokémon que você tá pensando. E aqui tem como você induzir ele a falar qual é o Pokémon e você completa a sua coleção. E aqui até, ó... As lágrimas escorrendo. Você ri, né, Anthony? Ai, você não cuidou da sua Pokébola. Tá zerado. Você não cuidou da sua Pokébola. Aí aqui, no livrinho, você pode até fazer um xizinho nos Pokémons que você já descobriu. E ele te fala quantos Pokémons você tem na sua coleção. É muito legal. Ai, que maravilha. Então bora agora pros... Pro brinquedo da Liz. Bora pro brinquedo da Liz. Já tá na vez de um brinquedinho que a mamãe ganhou da papai. E ela tá muito ansiosa pra abrir, já tem um tempinho, né? A gente comprou ontem e a gente ainda não abriu. Como é que abre, Lili? Opa! Ó! Oh. Candy Surprise! Toy Surprise! Quer que eu seguro pra você olhar? Pera aí, deixa a Liz pegar. Pega. Que bichinho que é? Que fofinho, um cachorrinho. Anthony, espera aí, deixa eu ver. Ela ganhou um cachorrinho? É. Deixa eu ver. Ah, dá pra ver o cachorrinho. É, um cachorrinho. Deixa eu ajudar a abrir. Cadê? Pera, cadê? E o bom é que até o doce é surpresa. Aqui, open. O que, que será que é o doce? O que, que você acha que é o doce, Lili? Tá poucas. Tá cansada. O doce é... Morango! Tem um moranguinho de doce. Sério? Olha. É pra comer de verdade? É pra comer de verdade. Deixa eu ver o moranguinho. Ah. Aí veio uma outra gelatinazinha, de formato de unicórnio. E essas são umas gummy bearzinhas, uns ursinhos. Sabia que ia ter o gummy bear. Bora provar, Lili. Eu sou um gummy bear. Você é um gummy bear? Não. Então, toma, Lili, o primeiro é seu. Toma, Anthony. É gostoso? Nem fala. Nossa, deu certinho pra cada. Muito bom. E o outro é o quê? É, gambá. Ah, é o cachorrinho. Ah, quer abrir o cachorrinho? Vamos ver. Ah, ele é meio um cachorro. Ele é um cachorrinho, meio unicórnio. É isso, produção? Acho que é. Ele é um cachorrinho
com um único chip. Quem tá acompanhando viu que a gente foi na confeitaria do Carlos, do Cake Boss, famosíssima, e a gente vai descobrir se realmente vale essa fama toda. A gente gastou quanto lá? A gente gastou uns 23 dólares. Foi uns 23 dólares. Essa aqui eu conheço pelo menos. Tinha vários lá, a gente mostrou outros, ela bateu o primeiro olho assim, é esse, então é esse. E desde a hora que a gente chegou, e aqui, Lili? Bora ver. A Lili vai dar a primeira mordida. Liz. E ela tá agoniada pra comer. Olha aqui que tá. Mas aí do nada ela já muda de assunto. Criança. Nossa, o cheiro. É bom? Nossa senhora. Vamos ver se vale. Eita. Pera, fala ali, se é bom ou se é ruim? Não. Não, é bom. Bom. É bom. Bonzinho. Eu achei meio feio, cara. Falar a verdade. Parecia meio velho. Cara, umas confeiteiras brasileiras... Bate. É porque doce brasileiro também é muito top, bom. Né? É, todo mundo quer do recheio. E bocão. E aí? É esse daqui que tá. Bom. É bom. Não é nem o recheio, é o topping, né? É. Nossa, fica muito belo. Não, é muito bom. É muito bom. É muito bom. Mas você encontra no Brasil. Melhor. Encontra melhor no Brasil. Faltou um recheiozinho no meio do... Faltou, ficou seco o bolo. É. Isso aqui é uma moeda? É. Pode jogar. Pra jogar? Deixa eu ver se essa pode. É de um centavo, essa pode. Faz um pedido. Como é? Deseja uma coisa que você queira muito. O que é uma coisa que você queira muito? Pensa nele e joga. Não precisa falar. Fala só se quiser. Você quer um Power Rangers ou aniversário de Power Rangers? Não sei de Power Rangers, Anthony, mas você tem um cookie de M&M. Esse foi o que o Anthony escolheu. Sério? Deixa eu provar, Tony. E aí, gostou? Gostoso. Não, gostoso. Mas, não sei, é diferente. Minha amiga faz um cookie 10 vezes melhor. Nossa, tô comparando tudo. Mas é de canela, é diferente. Não gostei. E agora a gente vai pros dois chefes. Pros mais pedidos da loja. Os mais pedidos da loja. Este cannoli. Cannoli eu sempre tive muita vontade de comer. Cannoli eu sempre vi em desenho, filme, a galera comendo o recheio primeiro, puxando. Então eu sempre tive curiosidade de comer. Este é o cannoli. Ela tentou colocar o máximo possível dentro da boca de morder. Mas ele também mordeu, tentou morder o máximo possível. Ai, ai, ai. Eu não sei o que sentir. Muito bom? Mais ou não. menos. Muito diferente. Nunca comi isso aqui. Não consigo dizer com o que parece. Não tem nada parecido pra falar, gente. Nada. Lembra queijo, mas nem tanto. Uhum. E o legal é que é um doce que não é muito doce. Não é. Ele é bem suave. Quer experimentar? É bem diferente, é bem gostoso. Toma, Lili. Não? Maravilhoso não é, mas assim, é bem gostoso. Eu comeria tipo um por dia, sem enjoar. Ele não é enjoativo. Enjoa. É. Eu comeria um dois inteiros sem enjoar. Tá ligado? Ele não enjoa. Ele não tem um gosto enjoativo. Eu não sei se eu gostei. Ele é bom. Ele é ruim, mas é bom? Não é aquele doce maravilhoso? Não sei. Ele não é ruim, não. Não, definitivamente ele não é ruim. Não quero mais, não. E o próximo foi meio estranho. Calda de lagosta, o nome? Rabo de lagosta? Lembra uma massa folhada. Aqueles mil folhas, né? É. Eu guardei meu cachorro. Com a suquinha por cima. É uma massa folheada com creme... De sonho? Exato. Com creme de sonho. Muito simples, pra ser um dos mais famosos. Nossa, tô muito exigente. É exatamente isso, uma massa folheada com creme... É, porque se você parar pra pensar, isso aí foi 6 dólares e 50. O milkshake que a gente tomou do... Não vale. Não vale, né? Uh-uh. Aquele milkshake que a gente tomou era de onde? Era bem famoso também. Não lembro o nome. Five Guys, não era? Não era. Five Guys. Acho que era do Five Guys. Muito top o milkshake. Mas isso aí nem tanto. E eu nem gosto de sonho, deixa eu experimentar. Eu já não gosto de sonho.
então. Oh, man! Não! Horrível! E a minha única bermuda, mano. Eu não gosto de sonho. É o sonho. Ah, não, mano.